Oi, Brasil! Cheguei aqui na Valéria Alves, vou mostrar para vocês a nova coleção. Deixa eu mostrar um pouquinho dessa vitrine, gente. Olha que coisa mais linda essa paleta. Olha isso, Valéria já trouxe várias tonalidades que estão super em alta. Olha o look que desfilou também. E deixa eu mostrar. Olha quantas cores lindas temos aqui, gente. Olha isso, que paleta maravilhosa. Então vem comigo nesse provador que tá demais. Vou começar com esse vestido que tá maravilhoso, com decote quadrado, gente. Tem elástico para te dar vestibilidade, manguinha. Olha, ele desce super bacana no corpo, com um zíper nas costas. É um bordado numa viscose diferenciado. Olha que lindo esse tom. E ele tem outra variante que eu vou mostrar também. O comprimento fica abaixo do joelho e ele tem uma malha para dar esse charminho na peça. Vestido em viscose bordado, agora nesse tom, gente, trazendo verde aí. Decote quadradinho, zíper nas costas e uma malha para dar essa leveza. Chemise, botões frontais funcionais, cinto forrado, bolso utilitário, manga, cobrindo os cotovelos com martingale. Nessa tonalidade, gente, olha que linda que ficou, olha que caimento maravilhoso. Uma viscose sarjada para vocês. Chemise longa, olha que linda, gente. Esse tom, eu acho um tom tão rico, tão elegante. Ele tem golinho, ó, deixei aberto. O cinto também para marcar bem a cintura, as mangas cobrindo os cotovelos. Olha o caimento, que maravilhoso. Botões funcionais. E o comprimento, gente, é muito bacana porque eu tô de salto, mas com rasteirinha e tênis também combina super bem, porque vai ficar no comprimento bom para você usar com qualquer uma das opções. Salmão, essa tonalidade também, gente, que tem ganhado muito espaço aí. É dentro daquela cartela do Epcot Curve, sabe? Então, temos um tom super atual para vocês. Os botões são frontais e funcionais, cinto, martingale, manga mais longa. É uma chemise. A chemise, ela tem um caimento maravilhoso. Comprimento desse novo longo que dá para você usar aí com sapatos de várias alturas e fica muito bacana. Chemise com uma viscose sarjada super encorpada, gente. Essa chemise está sucesso por aqui. Os botões frontais são todos funcionais, o cinto forrado no mesmo tecido, a manga cobrindo os cotovelos com martingale. Olha que linda que ficou no corpo. Olha, gente, como caiu bem no corpo. Uma tonalidade que eu particularmente amo dentro dessa cartela aí que tá super em alta. Ela tem outras variantes, eu vou mostrar para vocês. E esse bolso também funcional. Olha que lindo, gente. O rosa tá muito em alta, principalmente dentro dessa cartela do Candy Color, um rosa mais clarinho, bem delicado. Aqui, gente, nessa chemise que ela vai bem em todos os tipos de corpos. Ela tem a cintura marcada com um cinto forrado, os botões são funcionais, a manga cobrindo os cotovelos com martingale. Olha que graça que ficou. Eu trouxe num look monocromático, trazendo o tom também na sandália. Um longo que você consegue usar tanto com sandália alta como com uma rasteirinha também, porque está num comprimento maravilhoso. Esse vestido de sucesso por aqui, gente, desfilou no Fashion Date. Olha que lindo. Listras, que está muito em alta. Recortes inteligentes. Aqui a gente tem um decote mais sequinho. A manga com detalhe de laço. Olha que graça. Ele vem com esse detalhe também de pregas do mesmo tecido. A cintura marcada. Ele desce com um franzido também, gente. Olha, assimétrico. E o caimento maravilhoso. Olha que vestido lindo para vocês da nova coleção da Valéria Alves. Esse vestido, gente, agora num linho mais encorpado com fios de lurex dourado, olha que graça, gente. Esse tom de verde também. Ele também tem os traços aqui, todos do mesmo tecido, uma nervurinha, cintura marcada, zíper nas costas, olha o caimento. E esse lacinho na manga que fez aí todo o charme da peça. Vestido agora em viscose acetinada, ele tem botões frontais funcionais, a cintura marcada com faixa que acompanha. Manga mais sequinha, gente, com detalhe para deixar os ombros estruturados. E ela tem malhas, olha, assimétricas. Olha o caimento dessa peça no corpo, que maravilhoso. Olha esse tom de verde nesse vestido, gente. Um vestido com botões frontais funcionais. Ele tem cinto marcando cintura, tem um laço. Se você quiser, dá para dar duas voltas também. Olha o caimento. E tem assimetria também na malha. Na primeira malha, na verdade, né? A segunda já vem retinha. Olha que graça que ficou. E ele tem um comprimento muito bacana que dá para você usar com uma sandália mais baixinha também.